Trovão Rancho Áquila. Uma oportunidade de levar um belo potro de pelagem negra para sua casa. Este, com certeza, será um futuro reprodutor. Tem qualidades e genética de sobra. Potro machador, filho do fogo do descobrimento em galáxia do descobrimento, que é filho do integral do Morro Azul e é irmão do extrato do Minato.